E seja bem-vindo a mais um vídeo do canal do Zone. E vamos para mais uma tentativa de passar para a próxima Bonfire. Vamos lá. Eu sinto que dessa vez vai. Dessa vez vai. Ai, ai. Porque, mano, como eu já disse, é querer ir para uma obra sem querer se sujar. Faz parte, mano. Morrer faz parte. É só não deixar isso subir a cabeça. Eu vou tossir rapidão. Perdão. Ih, que- Ai, ai, cagado. Eu tava vendo a introdução Dark Souls, só que narrado pelo Luan Gameplay. E cara, mano, o Luan Gameplay, ele é um gênio, não tenho o que dizer. Ele conseguiu melhorar a introdução em 1000%. Na moral, não tem que dizer, o cara simplesmente pesquise depois, mano, não tem como. O cara, a história do carioca roubou até poluição. Ai, ai, que merda, mano. Mano, o cara é um gênio, velho. Não tem o que dizer. O cara é gênio. O intelecto do cara é incrível. Enfim, seguindo em frente. E vai, vai. Opa, opa. Foi pego por trás e pra frente. Lá ele. Vai. Aí, ó. Tamo quase lá. Tamo quase lá. Opa. Cara, perdão. Eu tomei um susto com o corpo do cara, do vazio. Opa. Ai. Opa, opa. Complicadinho. Vem pra direita, meu filho. Beba água. Beba água. E vamos subindo. Agora aqui. Isso. Aí, ó. Isso, ó. Com calma e jeito. Chegamos lá.
Opa, veio aquele que eu não queria. Aí, ó, tão pertinho da bonfire. Falta um pouquinho. Ui, quase. Aí, estamos na boca do gol. É só não vacilar. Tem um grandalhão lá dentro. A gente enfrenta ele depois. Vai. Consegue ouvir esse som? É do André. Tô tentando fazer um beatbox com negócio. Enfim, conseguimos chegar aqui. Enfim, não travei. Provei que dá pra chegar. Ai. Enfim, eu tô perdendo o fio da meada. Enfim, obrigado por assistir até aqui. Eu vou seguir. Não, sabe? Vamos seguir em frente. Até a parte onde fica as gárgulas. Ia finalizar por ali, mas não, vamos seguir até a parte que fica a gárgula. Eu tô pensando em fazer o gameplay de não só de Dark Souls. Vamos focar também. Não vamos focar apenas em Dark Souls. Eu vou fazer vídeo também de Psycho no Sutoka, que é jogo de terror. Jogar também. Qual outro jogo? O Terraria, que eu já falei, que é um jogo muito bom. Ai. Aí, ó, o grandalhão. Ele mal me viu e já vai partir pra cima. Se é um jogo, tipo assim, uma classe corpo a corpo, eu estaria ferrado, sinceramente. Eu fiquei tenso na hora de enfrentar esse cara no corpo a corpo, porque iniciozão, você é um frango. Não que eu não seja frango nessa classe de mago, mas inclusive eu tenho que voltar a ser humano em vez de ser vazio. Sai do estado vazio. Vamos pá, aproveitar pra upar. Continua na inteligência. Isso vai deixar o personagem fortão. Vamos seguindo até a parte da gárgula. Quando chegar lá, eu vou finalizar o vídeo. E quando eu voltar, aí a gente continua o vídeo. Aí assim fica o objetivo. E assim você não perde tempo.
Ó, tem aquele maguinho lá em cima. Um dia eu vou ter poder igual a ele. Ai, esses magos, eu lembro de quando eu era tanque. Ele fazia umas dancinhas muito toscas naquela biblioteca. Toma uma laranjinha. Toma. Ele não morreu, cara. Não, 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 não. Vai ter que ser na mão. Tem que ser na mão. Na mão. Opa. Ficou em guarda. Se eu atacar ele dá parry. Vamos pegar esse anelzinho aqui. Ah, não, é o negócio de... que melhora o Estus, ou melhor, a laranjinha. Ó, desce aqui se eu não te quebro na porrada. Ai, lazarento. A dancinha que esse lazarento faz, ó. Tome. Ele bufou os outros caras. Essas horas. Ah. Ai, ai. Aí foi nubada. Aí foi nubada. Eu tenho que... vou melhorar depois essa espada. Eu não vou ser um herói tanque. Vamos focar em ser mago. Mas... custa nada melhorar. Não é mesmo? Custa nada. Toma, toma.
tô alongando demais esse vídeo. Tô sentindo que tô alongando demais. Mais do que eu queria. Vai. Ah, uma rapieira. A rapieira é arma, dá vários golpes, rapidão. Nesse caso, não é melhor ter destreza pra melhorar a eficiência dela. Ó, ó, aqui que eu tô falando, que eu não falei nisso da série. O ruim de ser mago é quando tem vários inimigos ao mesmo tempo. Como fosse uma pequena horda de zumbi. Zumbis que sabem usar lâmina. E que batem pra cacete. Pô, esses são os desafios aqui. Não os cavaleiros. Ah, faltou um. Não, ainda tem mais. Não, esqueci que tem como dar parry nesse negócio. Tá, tá. Eu sei que tem mais. Tem mais. Mas a parte do boss tá perto. Então vamos subindo. E é logo ali. Aqui, ó. E, bom, chegamos aqui. E é aqui que eu encerro o vídeo. Eu vou melhorar primeiro o personagem, vou ficar mais forte. E depois que eu upar, eu continuo, nós voltamos para continuar o jogo. Enfim, obrigado por ter seguido até aqui. E falou! Não esquece de se inscrever e dar like. E compartilha, vai, quem pode gostar da série. Me ajuda a crescer, por favor. Valeu!